Como é que é? Tudo bem? Bem-vindos ao canal. E ontem foi dia do Distinguished Gentleman's Ride aqui na zona de Lisboa, que aconteceu no hipódromo de Cascais, ou na zona de Cascais, e o vosso amigo tentou participar desse evento. Fui lá com a minha mulher, fomos os dois dar um passeizinho de domingo, só que a chuva não foi nossa amiga. Minha, pelo menos no meu caso, ok? Eu já vos vou explicar tudo. Portanto, como vocês sabem, o Distinguished Gentleman Ride é um passeio onde a gente se veste a rigor e que o vosso amigo também aproveitou para se vestir a rigor. Casaquinho da Bullet, da Prison Break, capacetes aberto, calcita. E a minha mulher exatamente a mesma coisa, né? Levou o meu capacete retro, levou um casaquinho, levou as calcinhas, tá, mas não levámos nada que fosse impermeável. E foi um erro, sim, foi um erro que nos molhou muito. Basicamente foi isso. Mas também aproveitei que estava com a Vogue, ou a Voz, a 525X, esta que está aqui, já tem review no canal, pois vocês podem ver aí de um lado ao outro, tem saído recentemente vídeos desta moto, pá, que é muito porreira e que se encontrava bem naquele estilo. E como eu estava a dizer, nós saímos, fomos almoçar até ao Phil Rio, em Cascais, comemos ali uns pasteizinhos de vento, mas ela comeu uma cal de cana, uma colzinha e tal. Pá, e foi a partir daí que o céu caiu em cima da gente, não é? Basicamente foi isso. Porque saímos do Phil Rio em direção ao hipódromo, já começámos a apanhar as primeiras pingas. Pá, aquelas pingas que caem, mas a gente aguenta, um otardo, um motociclista aguenta sem problemas. Isso aí não havia stress. Entramos no evento, pá, o evento, a zona é muito porreira, ali o hipódromo é muito melhor, na minha opinião, do que aqui na zona do Museu dos Coches em Belém. Tem muito mais condições. Ali na zona do relvado estacionavam-se as motas todas, e depois tinha a zona coberta, que era onde estavam os expositores, pá, nomeadamente a RSW, meu parceiro do canal, que eu uso, a maior parte do material é da RSW, convém sempre mencionar. Pá, depois tinha lá alfaiates, barbeiros, tatuadores, tinha lá um rapaz que faz peças com material de ferro velho, com porcas, parafusos, e tudo o que ele encontra, ele tenta criar peças diferentes que eu acho que também são porreiras. Pá, barzinhos, zonas de lounge, zonas de convívio, pá, estava agradável. Como eu disse, o evento teria sido, para mim, ok? Há quem tenha ficado, eu não sei como é que foi, e quem tenha chegado mais cedo, não sei o que mais, teria sido, mas para mim, que só cheguei àquela hora, teria sido porreiro se não tivesse sido a chuva, porque entretanto deu para fazer umas filmagenzinhas. Vou-vos ser honestos, filmei muito, muito pouco comparado com aquilo que eu costumo filmar nos eventos, porque entre os periodinhos de chuva pequenina que ia caindo e depois o torrencial que caiu, não deu para filmar quase nada. Pá, e aquilo, quando choveu, choveu bem, e até ali a zona das músicas, coitados, tinha lá uma proteção, coitados entre aspas, tinha lá uma proteção, só que aquilo com tanta água que fez, os tolos até abalavam, aquilo se aquilo tivesse um furinho ali, caía a água toda. Portanto, vocês já viram a carraspana de água que caiu. Nós decidimos, entretanto, sair, ou vir para casa, pá, porque olha, já está agora a começar a chover agora também, portanto eu vou ver se chego ao trabalho antes que comece a chover a sério. Estava a dizer, decidimos vir para casa, porque ir dar o passeio, o passeio era por Cascais, Sintras, Cabo da Roca e não sei o que mais, se apanhássemos chuva, nós não estávamos minimamente equipados para a chuva, e íamos ficar todos encharcados. Ainda tínhamos depois de fazer os 30 e tal quilómetros para casa, e eu decidi, neste caso, não tenho, foi a minha mulher que decidiu, acho que é melhor, ao menos vamos apanhar a chuva, apanhemos já a caminho de casa e chegamos a casa completamente, que é mesmo encharcados, é que não tem outro termo. Eu cheguei a casa completamente, e a minha mulher também,
as roupas pingavam por tudo que era lado, ok? O meu casaco, de, o que eu levei, o Prison Break, aquilo de impermeável não tem nada. Tem de giro é, muito, é espetacular, é porreiro, mas aquilo ensopa a água toda. Eu parecia que estava, se eu torcesse aquilo, acho que enchia meio litro de água com aquilo. Bem, portanto, que foi mesmo só chegar o mais rápido a casa, a acompanhar a chuva, com o capacete, eu com o meu capacete aberto, lá com a bolha à frente, aquilo entra água por tudo que é lado, ela com o outro, e pronto, foi, mas foi esta a experiência deste ano, não foi tão boa para nós, estou a falar do meu caso, ok? Que eu vou dizer, se eu vou ser sincero, se eu tivesse ido às 10 da manhã, quando aquilo abriu, que o tempo teve espetacular, tinha apanhado mais imagens e não sei o que mais, não tinha feito para sair da mesma, mas tinha conseguido captar mais imagens aqui para o canal, de certeza absoluta. Mas também, às vezes, não é só ir aos eventos para gravar para vocês, pá, também quero ir ao evento para mim, só para curtir o evento, sem ter que me preocupar muito com gravações, daí também só ter levado uma GoPro e a Insta 360, nem levei a máquina de filmar, nem nada, bem, aí é mesmo só para me divertir no passeio e a minha mulher fazer, gravar umas imagens, mas não deu. Não deu, portanto fica para o ano, e nem sempre as coisas correm como planeado. E tal e qual como agora de manhã, já saí de casa, não estava a chover, agora estou aqui a chegar perto do meu trabalho, já deve estar, já está a pingar, portanto eu vou só limpar aqui a câmara, se já apanhou alguma gota ou não, portanto vou chegar o mais rápido possível ao trabalho para não me molhar, porque deve vir aí mais uma carraspana d'água, e antes que ela chegue, o vosso amigo vai se despedir de vocês, mas antes não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, partilhar, comentar, deixar os vossos likes, que aqui é o vosso amigo. Fui!